Vou falar um pouquinho do que eu ando fazendo, certo? Indo direto ao ponto. O plano para hoje era, basicamente, começar com computação, passar para cognição e voltar para cognição no final. Infelizmente, esse trabalho é grande, eu não consegui preparar tudo, então eu vou mais ou menos até aqui, o que é uma pena, porque é aqui que eu podia conversar melhor com vocês, certo? Então, assim, eu espero que vocês consigam se divertir com isso, que vai tomar a grande maior parte. Isso aqui eu vou fazer e isso aqui eu posso apontar, certo? Bom, o que eu vou fazer? Basicamente, eu vou getting the concept of computation right. Qual é a ideia? A ideia é que, basicamente, o Turing teve algumas ideias muito boas e que, por diversas razões, basicamente razões práticas, botar para funcionar o negócio, elas se perderam, certo? Então, a ideia é recuperar essas ideias originais do Turing que faziam sentido e chamar a atenção de que, na verdade, elas são extremamente relevantes para o tipo de debate que a gente quer fazer, que é entender cognição, certo? E aí, com base nessas ideias, a ideia é to get the relation between doing and doing right, and then the relation between saying and doing right, and then the relation between saying and saying right. Tem uma brincadeira aqui com o Brandon, certo? Mas também tem razões para isso estar aí. E no final, bom, a gente chega em computação, mas eu guardo esse final para o final, ok? Então vamos lá, vamos para a conversa. Então o começo da conversa é basicamente fazer essa contraponto entre o ponto de vista do Turing e o ponto de vista dominante popular de hoje, que é o ponto de vista de que computação é information processing. Em particular, é legal fazer esse tipo de discussão porque quando você pega o Ruto e o Min lá reagindo contra qualquer tipo de tentativa de uso de vocabulário de computação, eles estão reagindo contra information processing. Mas a gente tem que avisar eles: não, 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 computação não é information processing, e é o que eu vou tentar fazer agora. Então já ganha relevância para a gente aqui, se você entender isso, né? Então, beleza, Turing começa propondo a máquina de Turing. A máquina de Turing é um negocinho mais ou menos assim, não importa muito bem como ela funciona, mas o fato de que ela tem três peças: ela tem os estados da máquina, tem as regrinhas da máquina e tem os símbolos que ficam na fita que ela vai ficar manipulando lá, certo? Apesar de ser uma coisinha muito humilde, ou uma simples, ou desajeitada, né? De fato, se você vê um negócio desse funcionando, é muito desajeitado. Não tem coisa que esse negócio não faça em termos de computação. Isso é muito legal, certo? E basicamente é o que está aqui, a tese de Church, é de que basicamente qualquer coisa que você possa pensar em termos de computação, esse bichinho faz para você. Mas, apesar de ser um negócio tão bacana que qualquer coisa de computação você pode fazer, ninguém vai fazer nada de verdade na vida real com a máquina de Turing. Mas pior, o que é interessante é que você pega livros de teoria da computação, e mesmo esses livros de teoria da computação não só é abandonado na prática, mas também na teoria a máquina de Turing tem sido abandonada, né? As pessoas, na verdade, trocam a máquina de Turing por uma coisa que parece mais legal, mais fácil de entender, mais útil, que são os programas de computador. E um programa de computador é bem mais simples do que a máquina de Turing, a princípio, no sentido que ele é basicamente uma lista de instruções, onde cada instrução dessa indica como é que você faz uma certa manipulação em algum tipo de dados. Mas um programa de computador, ele está longe de ser uma sequência de fato. Se você olha para ele e você entende mais ou menos o que está acontecendo, você vê que tem bifurcação para todo lado, tem laços para todo lado e tem saltos para lugares muito distantes para todo lado. E, na verdade, isso reflete o fato de que um programa de computador, em geral, ele não é de fato uma sequência, mas ele é um troço hierarquicamente organizado, muito complicado. E quanto maior fica, mais complicado fica. Certo? Mas, na vida real, não é isso que executa. Então, o programador escreve um troço desse. Só que para ele executar no computador, vem um processo chamado processo de compilação, que basicamente faz o seguinte: ele percorre essa estrutura hierárquica e ele vai extraindo dessa estrutura hierárquica pedacinhos de código e vai colocando na memória. E ele também vai identificando os dados que estão sendo manipulados por esse programa. Ele coloca em outro lugar da memória e, eventualmente, o que você tem e que executa de fato no computador é aquilo lá. Então, em um certo lugar da memória tem instruções, no outro lugar da memória tem dados, e embaixo o computador vai executar isso tudo. E essa figurinha já mostra para a gente o que é que o pessoal entende por computação. Computação é basicamente hardware mais software mais data, plus data, né? Então, essa é a análise convencional de computação. Hoje em dia, todo mundo entende computação como em termos desses três elementos. A tese aqui é que essa análise convencional perde a grande figura do fenômeno de computação. Isso é a minha tese, é o que eu vou tentar defender para vocês. Certo?
Esse é o outro lado do Information Processing, né? Então você pode imaginar que Information Processing ele tem esse lado, Hardware, Software and Data, mas ele também tem esse outro lado aqui, que são algumas suposições ou pressuposições a respeito do que é a computação. Então a primeira delas é que, são essas duas na verdade, são as I/O Assumptions, Input and Output. Então as pessoas pensam que, quando você executa um programa, toda a informação que é relevante para esse programa já é dada de antemão na forma de input. E qualquer resultado ou efeito desse programa só aparece no final do processo na forma de output. E uma vez que você fez essas duas suposições, aparece uma terceira, que é a suposição de determinismo. Uma vez que ele já não interage mais com o meio externo, ele só interage no início na forma do input e no final da forma de output, então tudo é determinado pelas regras, logo, em princípio, você pode imaginar que a priori já está tudo fixado, é só uma questão agora de esperar ele percorrer essa blind sequence of instructions para produzir o resultado no final. Mas é como se o resultado já estivesse pronto desde o início, você é que não sabe. O que eu pretendo fazer é, na verdade, mostrar que se você pega essa caixinha... Mandei primeiro o vermelhinho aqui. Se você pega essa caixinha aqui e você abre para ver o que está acontecendo dentro, você vê que não é isso que está acontecendo dentro. Que aquilo é só uma visão superficial. O que está acontecendo dentro? É que aquilo que você chamou de input, que você deu para o programa, ele fica sentado lá. E durante toda a execução, o programa vai lá e se aproxima daquilo, e olha um pedacinho, olha outro pedacinho, olha outro pedacinho. E que aquilo que você acha que é o output, que fica pronto só no final, na verdade é um outro pedaço de memória que durante todo o processo, ele vai sendo, digamos assim, colocado na sua configuração final. Então, ele, durante todo o processo, ele está sendo aprontado. E, finalmente, aquela observação de que o negócio é uma blind sequence of instructions também não é bem assim. A imagem aqui, que eu gostaria de colocar aqui, está lá a memória, o computador, o programa do computador, ele como se tivesse uma perspectiva, ele vai interagindo com aquela memória e vai observando coisas que estão lá e vai mudando de perspectiva. Então, assim, esse é um aspecto interativo da computação, do processo computacional, que desaparece quando você fecha ele dentro de uma caixa. Certo? E aí, quando você faz isso, você vê que faz sentido, na verdade. Esse é o ponto importante aqui. Faz sentido você redesenhar essa figura aqui para dar conta desse aspecto interativo. E a maneira de fazer isso é você se dar conta de que nem tudo que está naquela categoria de dados armazenados na memória é realmente dados que estão sendo manipulados. Informação. Lá tem dois tipos de coisa. Tem os dados, mas também tem certas estruturas que estão lá para controlar o processo de manipulação. E isso é o que eu estou chamando de estados. Então, existe aquilo que é manipulado pela computação e existe aquilo que controla a manipulação. E aí você separa, então, assim, ah, entendi, na memória tem, então, os dados, os símbolos que estão sendo manipulados, tem as instruções e tem aquelas pedaços de memória que estão lá só para controlar o que está acontecendo. E aí, quando você faz isso, você volta para a máquina de Turing. Que era a ideia do Turing. Desde o início, ele já tinha percebido que, na verdade, é um jogo com essas peças. Certo? A gente está recuperando só a visão dele. Turing got it right from the very beginning. Certo. Então, agora a gente vai ver o primeiro insight do Turing. Qual é o primeiro insight do Turing? O insight de que computação é Machine Controlled Symbolic Manipulation. E aí a gente começa de novo... lá dentro da computação, abre o livro de teoria da computação e vê que, na verdade, a concepção de computação que aparece no livro de computação, de teoria da computação, ainda é mais opaca do que a visão de computação que a gente encontra no Information Processing. A visão que a gente encontra lá no livro de teoria da computação é de que computação é como se fosse uma sequência, eu ia trazer a minha anteninha, era mais fácil fazer isso, mas eu não consegui achar na hora de sair. Então, computação é como se fosse uma sequência de transformações de uma certa configuração. Certo? Então, e aí, para desempacotar essa definição, é mais fácil colocar logo aqui. Então, assim, o foco dessa definição é que quando acontece computação, tem uma sequência de transformações de alguma coisa acontecendo. Que coisa? Os dados. E, nesse sentido, computação aparece como uma trajetória num espaço abstrato de configurações, onde configuração é basicamente uma estrutura sintática qualquer. E a máquina, que é aquilo que estaria realizando essas transformações,
aparece de maneira implícita na forma de uma espécie de lei de movimento. Então a gente concebe computação aqui muito parecido com o que se concebe, na verdade, física, né? Então existe um movimento das coisas na realidade, existe uma lei implícita que está por trás disso tudo. E as pessoas estão basicamente agora apresentando computação dessa mesma forma. Tem um estado global do processo que evolui na forma de uma trajetória e existe alguma lei por trás de tudo isso. A nossa ideia é fazer uma espécie de brincadeira aqui de background reversal. Vamos trazer para o foreground o mecanismo que está por trás dessas transformações. E uma vez que você tem um mecanismo na mão, você pode jogar fora a sequência, porque na verdade sempre que você quiser a sequência, o mecanismo produz essa sequência para você. Como se o essencial dessa visão de computação é a máquina, não o que ela faz. Mas aí, quando você vai tentar fazer esse jogo, né, trazer a máquina para o foreground, você se dá conta de que não tem muita coisa para você expor. Não tem nenhum mecanismo ali para você ver, porque quando você abre e vê, na verdade, o que você achava que era um mecanismo é simplesmente um conjunto desarticulado de regras, ou não estruturado de regras. Você pega a definiçãozinha da máquina de Turing, é assim que ela aparece. Ou, pelo menos, desculpa, a definiçãozinha que usa no livro de teoria da computação. Mas, se você faz aquele truque de novo de separar estados e símbolos, então deixa eu voltar um pouquinho aqui, e vale a pena falar. Isso que eles chamam de configuração é a estrutura sintática onde estão todos os dados. E aí, se você deixa todos os dados lá, o que sobra, que são as regras, não tem nenhuma estrutura interessante para você. Se você separa estruturas e dados, agora você vê que tem uma máquina ali atuando. Tá? Uma máquina controlando o processo de transformação. Mais uma vez que eu tenho a máquina, eu não preciso mais da sequência, eu viro ao contrário e voltei para a máquina de Turing. Certo? E mais ainda, você se dá conta que era isso que o Turing estava interessado. Computação é aquilo que acontece dentro da tua cabeça. A gente quer entender essa parte que está dentro da cabeça. Não o que está acontecendo no papel, aquilo a gente consegue ver e sabe o que está acontecendo. Certo? Então, assim, esse é o meu ponto. Esse é o ponto interessante aqui do ponto de vista do Turing. Ele faz essa análise do Human Computer no paper original dele, ou seja, desde o início ele estava interessado em entender o que está acontecendo dentro da cabeça da gente na hora que a gente está no processo de manipulação simbólica. Tá? E aí a gente perde isso, fica só com as regras da manipulação simbólica. E aí a gente perde os insights do Turing e a contribuição dele para entender a cognição. Quando você... Isso aqui não é muito importante, mas quando você restaura essa visão do Turing, computação agora tem 4 peças, não só 3 peças. E aqui, de novo, a única novidade é que eu separei estados e símbolos ao invés de dados. Esse cara aqui é o hardware, causal power. Esse cara aqui é o software, as regras. E você separa dados em estados e símbolos. Aquilo que é manipulado e aquilo que controla a manipulação. Quando você faz essa separação e a sua definição fica mais refinada, ao invés de ser uma definição de 3 peças, é uma definição de 4 peças, você vê que ela dá acesso a uma série de perspectivas interessantes com relação ao fenômeno de computação. Por exemplo, se você contrapõe de um lado regras de transição e do lado de cá estados e símbolos, você recupera a visão de information processing, que é aquilo que eu estava separando, eu botei junto agora. E aí você tem de um lado aquilo que muda durante o processo e do outro lado a maneira pela qual aquilo muda. Então é a lei de movimento e o estado global. Mas eu não preciso dividir as coisas assim, eu posso ter uma outra perspectiva, onde agora eu coloco do lado de cá os estados, do lado de lá os símbolos, e aí o que eu tenho é aquilo que controla a manipulação e aquilo que é manipulado. Mas o que é mais legal é que você vê que não é uma relação de controle muito trivial e muito simples, unidirecional. Porque quando você olha para a evolução da computação, você vê que às vezes é o estado que guia o movimento, às vezes são os símbolos que estão guiando o movimento, e às vezes estão os dois mudando junto. Então você tem uma perspectiva interativa aqui. Finalmente, você colocando para o lado de cá estados, símbolos e regras, e deixando só o causal power lá, você vê que do lado de cá está tudo que é inerte do ponto de vista causal. E do lado de lá está aquilo que é ativo do ponto de vista causal. E aí você vê que, na verdade, computação é um jogo de manipulação de símbolos, onde um agente qualquer fica brincando com esses símbolos, da mesma forma que você podia pegar uma máquina de Turing no papel e fazer a simulação. Se você pega uma máquina de Turing no papel e você faz a simulação, você é o causal power. Você é uma das peças do jogo da computação. E todo o resto que está lá, a definição da máquina, os dados, as regras, etc., é um sisteminha formal que você usa para fazer alguma coisa. E você pode imaginar agora que esse sisteminha formal desempenha um papel regulatório para você. Você faz aquilo no papel para tomar uma decisão a respeito de alguma coisa que faz depois. Certo?
Então, assim, essa definição é mais rica, ela dá acesso a várias perspectivas diferentes. Vamos para o segundo insight do Turing. O segundo, ele got it right twice, né? Não foi só uma vez. Então, o grande insight dele foi esse, perceber que tem um jogo aí de estados e símbolos, né? Mas não é a única coisa. O segundo insight dele é que ele chama a atenção de que o fenômeno da computação, lá no coração dele, tem uma relação recursiva. Certo? Então, assim, agora a gente vai expor aqui o segundo insight do Turing. Basicamente, é a partir daquela perspectiva 3 que a gente consegue acessar o insight do Turing, porque naquela perspectiva 3, lembra? Tudo que é inerte do ponto de vista causal está aqui. Então, quando você olha para a computação desse jeito, você vê que computação é um jogo de estruturas simbólicas e manipulação de estruturas simbólicas. Então, é o bonequinho lá mexendo nas coisas que estão escritas no papel. Se você presta um pouquinho mais de atenção ao que está acontecendo, você vê que, na verdade, computação é um processo em que estruturas simbólicas estão sendo manipuladas sob o controle de outras estruturas simbólicas. Então, tem um jogo aqui de estruturas simbólicas controlando estruturas simbólicas ou controlando a manipulação de estruturas simbólicas, e é aqui que está a recursão. Certo? É bonitinho fazer a análise desse negócio, que é como se fosse como que o Turing chegou lá, certo? O Turing se coloca nessa questão de analisar aquele cara fazendo conta e pensar o que está acontecendo dentro da cabeça dele. Certo? E quando ele traz a máquina de Turing, o paper dele, o que ele está fazendo é explicitando as estruturas de controle que estão por trás da nossa habilidade de manipular símbolos. É isso que o Turing faz. Só que na hora que ele vai explicitar essas estruturas de controle, o que, é que ele faz? Ele explicita na forma de estruturas simbólicas. Então ele explicita as estruturas de controle, que estão por trás da nossa capacidade de manipular símbolos, na forma de símbolos. E aí você já tem o fenômeno de símbolos controlando a manipulação de símbolos. Certo? É daí que vem a recursão. Ainda não é o segundo insight do Turing. Então, assim, isso aqui é só a observação de que, na computação, você tem manipulação de estrutura simbólica controlada pelas estruturas simbólicas delas próprias. Para chegar no segundo insight, você basicamente observa que, uma vez que você explicitou as estruturas de controle na forma simbólica, elas próprias podem ser manipuladas agora. Na verdade, isso é uma espécie de slogan, né? Tudo que você explicita agora pode ser manipulado. Por que foi explicitado? Você não podia manipular antes porque você não sabia muito bem o que era, onde estava, etc. Mas explicitou, manipula. Então, essa é a primeira observação. E a segunda é, bom, você explicitou na forma de estrutura simbólica. Então, você pode manipular. Mas não só você pode manipular, a própria máquina de Turing pode manipular, porque a máquina de Turing é uma máquina de manipular símbolo. Então, a máquina de Turing pode manipular a própria máquina de Turing. Esse é o insight do Turing número 2, certo? De que, dito de outra forma, nós podemos manipular as estruturas de controle que estão por trás das nossas próprias manipulações. Se você trocar o nós por máquina de Turing, você chega agora nisso aqui, certo? Uma espécie de manipulação de segunda ordem. O Turing explora essa ideia na forma da famosa máquina de Turing universal, imagino que a maioria de vocês tenha pelo menos ouvido falar, e no mais famoso ainda, problema da parada, que é o problema que não dá para resolver, mas a gente vai seguir um caminho um pouco diferente. Então esse é o momento, eu vou com o Turing até aqui, né? E agora eu viro para esquerda. A observação aqui é que esses dois insights do Turing, quais são? O primeiro insight é que existe uma diferença funcional entre estados e símbolos. Um controla a manipulação e o outro é sujeito à manipulação. Por outro lado, eles têm uma natureza idêntica, os dois são estruturas simbólicas. E quando você coloca eles dessa forma, você vê que tem uma tensão, porque ao mesmo tempo eles são diferentes e ao mesmo tempo eles são iguais. Na hora que você vai tentar resolver essa diferença, pelo menos na literatura, quando você observa várias coisas que são feitas em computação, o que você vê é que na prática eles escolhem um dos dois para privilegiar e, digamos assim, deixa o outro de lado. Certo? Então esse aspecto, às vezes, é privilegiado, e esse aqui é ofuscado, e às vezes esse aqui é privilegiado, e esse aqui é ofuscado, e a nossa brincadeira aqui, na verdade, é tentar observar que, na verdade, os dois aspectos em tensão, eles podem trabalhar juntos. E que se você for capaz de manter eles firmes na sua frente, olhando para eles, toda uma nova dimensão da computação aparece, que é a dimensão das hierarquias de controle e das hierarquias conceituais. Vamos para frente. O próximo passo agora é a ideia de que
A noção de controle pode ser colocada no centro do nosso entendimento de computação, e ao fazer isso eu vou obter as hierarquias de controle. Tá? A ideia, na verdade, é bem simples. Essa figurinha está faltando um pedaço, é uma pena, hoje de manhã estava me atrapalhando com o computador, por isso que eu vim para a filosofia, né? Sem mexer no computador, fazer outra coisa. O interessante dessa figura é ver que, nessa figura, os dois insights do Turing estão funcionando juntos. Certo? Aonde? Aqui. Então vejam, uma máquina de Turing e a outra máquina de Turing. Essa máquina de Turing está manipulando essa máquina de Turing para controlar as manipulações que essa máquina de Turing faz. Certo? Então eu tenho aqui hierarquia de controle. Mas o importante, o legal é ver que, na verdade, isso é possível porque esses caras aqui têm, digamos, um comportamento dual. Esse cara são os estados dessa máquina. Quando você olha para esse cara, daqui para baixo, ele está controlando a manipulação. Só que esse cara aqui, na verdade, quando você olha daqui para cima, você vê que ele é aquilo que está sendo manipulado por essa máquina. E isso é possível porque esse cara, na verdade, é ao mesmo tempo as duas coisas. Ele pode ser ao mesmo tempo as duas coisas, porque estado e símbolo têm a mesma natureza. Em ambos os casos, eu tenho uma estrutura sintática lá. Ela não escolhe que papel funcional ela vai desempenhar. Ela pode desempenhar um ou ela pode desempenhar outro. E aí você usa isso como mecanismo para construir esse tipo de estrutura onde uma máquina controla as manipulações que a outra máquina está fazendo e ela controla as manipulações da outra manipulando a outra. Literalmente indo lá e mexendo nos estados da outra. Certo? O que é bonitinho é que quando você pega essa ideia e coloca do lado da máquina de Turing, você vê que na verdade é a mesma ideia. Certo? Em que sentido que é a mesma ideia? Em ambos os casos eu tenho o fenômeno de machine control, que é uma máquina controlando alguma coisa. Nesse caso aqui, é a ideia de que as instruções básicas de uma máquina de Turing são muito simples. Mas se você consegue articular essas instruções muito simples por meio de um certo conjunto de estados, você transforma essas habilidades primitivas muito simples numa funcionalidade de alto nível. Exemplo. Só porque você é capaz de focar sua atenção num certo símbolo, perceber se é um 0 ou um 1, e escrever, se aqui, se for 0, você escreve 1, se você escreve 0, você consegue agora, com essas três habilidades muito simples, articular isso com alguns estados para você fazer, por exemplo, soma, multiplicação, qualquer coisa. É isso que o Turing faz no paper dele. Ele fala assim, eu via os estados, eu articulo habilidades muito simples para produzir habilidades de um nível mais alto. Aqui é a mesma coisa que está acontecendo, contanto que você olhe para a máquina de baixo, também como alguma coisa que oferece para você algumas habilidades primitivas. As coisas que essa máquina de baixo faz. Quando você coloca essa máquina de baixo sendo controlada por uma máquina de cima, eventualmente você vai para um outro domínio de funcionalidade mais sofisticado. Então é a mesma coisa acontecendo nos dois lados. Aqui são os exemplos para quem gosta de computação, exemplos concretos, né? Essa maquininha faz uma besteira, quer trocar zeros por uns e uns por zeros. Faz o contrário. Se essa aqui troca zeros por uns, aquela troca um por zeros. Tá? Ou seja, em princípio elas não fazem nada. Mas se você coloca uma máquina em cima que fica fazendo agora vai você, agora vai você, agora vai você, agora vai você, esses dois caras juntos fazem soma para você. Certo? Então, assim, a ideia é de que surge uma funcionalidade de nível mais alto a partir de operações muito simples. Embaixo, esse aqui é um outro exemplo, mas eu não vou entediar vocês com coisinhas de computação. Só vou chamar a atenção de que a gente consegue, com essa ideia, uma segunda definição de computação de nível mais alto. Então, na prática, agora eu tenho duas definições de computação. A definição mais baixa, a definição mais baixa, que é a máquina de Turing, e essa aqui é a complementação dela, onde você pode empilhar máquinas de Turing. Ok? Então, coloquei a noção de controle no centro do conceito de computação. Certo. Agora a gente começa a pegar emprestado algumas ideias de outras pessoas. Esse é um paper do Michel Polanyi, eu acho que eu li umas 20 vezes, apesar de ter só 5 páginas, eu acho que ele tem ideias muito legais, muito interessantes. Um paper antigo, acho que é de 68, certo? E a ideia mais bacana que eu vi nele é essa aqui. Essa frase é super legal. Ele fala assim, quando você constrói uma máquina e dá poder causal para ela, combustível, o que for, na prática, o que você está fazendo é colocando arreios nas leis da natureza e fazendo essas leis da natureza fazer alguma coisa por você. Então, a imagem aqui, que as leis da natureza fossem como se fosse um cavalo selvagem, com potencialidade causal, que se você colocar os arreios próprios nesse cavalo, ele leva você para onde você quiser e você só precisa ficar conduzindo ele.
certo? Toda a parte do poder causal são as mesmas coisas que vão acontecer. E ele fala que a máquina é basicamente isso, né? A estrutura da máquina são esses arreios e o combustível que você botou lá dentro e fez a ignição são as leis da natureza dando para você motion. Mas o que é interessante dessa análise é que, na verdade, ele fala assim, uma vez que você vê máquina dessa forma, você vê dois princípios atuando. E é isso que ele chama de dual control. Então tem o princípio mais alto, que é a estrutura da máquina, que são os arreios. E tem o princípio mais baixo, que são os processos físico-químicos, que é aquilo no que a máquina relies, né, se apoia para fazer o seu movimento acontecer. Tá? Ele também tem a ideia de hierarquia de controle, justamente quando ele vai para organismos vivos. Ele observa que em organismos vivos, essa relação de encapsulamento acontece muitas vezes. Mas o que ele chama a atenção é que em cada interface entre camadas, lá você vai encontrar a relação de dual control. Ou seja, o cara de dentro sempre pode ser visto como algo que tem uma potencialidade de fazer alguma coisa, que o de cima vem e coloca arreios para direcionar para cá ou para lá. Isso se repete muitas vezes. Tá? Isso é a ideia do polonito. O que a gente quer fazer aqui é mostrar que a máquina de Turing também, a máquina de Turing é um sistema sob dual control. Só que, enquanto... Bom, e aí você... A primeira maneira fácil de ver isso é que a máquina de Turing é um sistema físico dessa forma, é uma máquina física. Tem causal power lá. Então, se você botar o causal power embaixo e todo o resto em cima, você tem exatamente a figura do Polanyi. Só que isso não é o interessante. O interessante é quando você faz aquilo que eu tenho tentado fazer o tempo todo, que é botar states em cima e symbols embaixo. E aí você vê que states e symbols estão em relação um com o outro na forma de um manipulador e um manipulado, o higher principle e o lower principle. E o que é mais interessante é, os dois têm uma colaboração no sentido de conduzir para onde o processo vai. Só que, e essa é a parte importante, essa é a visão lógica, não é a visão física. Enquanto numa máquina mecânica, todo direcionamento da máquina é feito pela estrutura, e os processos físico-químicos entram só como força bruta de movimento, na máquina de Turing, os estados entram fornecendo direcionamento, e os símbolos entram fornecendo direcionamento também. Então, é uma relação de controle dupla, onde tem dois elementos colaborando na condução do processo. Porque eu estou nesse estado, eu faço isso. Mas, por outro lado, se na fita tiver zero, é para cá que eu vou. E se tiver um, é para lá que eu vou. Então, os dois estão controlando simultaneamente e, de alguma forma, entrando em algum tipo de diálogo e acordo para poder levar a execução do programa para algum lugar e não para o outro. Certo? Então, esse é o aspecto interessante do dual control. E o mais legal é que esse dual control se reproduz depois em toda a hierarquia. Certo. Essa parte que eu vou pular, essa parte era mais, um pouquinho mais técnica, mas lembram, eu falei para vocês que com o primeiro e o segundo insight do Turing, eu tiro hierarquia de controle, acabou de aparecer. Na verdade, apareceu dois passos atrás, e eu formulei ela em termos de dual control. E agora apareceria hierarquias conceituais, que talvez para vocês fosse a parte mais legal, mas isso é técnico e volta a aparecer daqui a pouquinho. Tá? Acho que eu não vou falar. Vamos pular. Essa é a última parte da análise de computação, né? Onde eu vou falar de máquinas que controlam a elas mesmas. E a ideia, o insight aqui, isso é uma ideia que veio na minha cabeça, sei lá, 10 anos atrás, 15, 10 anos atrás, 8 anos atrás, que a ideia é uma intuição muito básica, que aqui eu consigo expressar e formular de maneira mais precisa, que é: o que distingue o computador de uma máquina mecânica qualquer, tipo uma máquina de lavar roupa ou um trator, é que o computador é uma máquina que, de alguma maneira, em algum sentido, ela constrói, durante o seu processo, as próprias peças que guiam o seu funcionamento. E, nesse sentido, você pode dizer que ela alcança alguma noção de autocontrole, porque ela está controlando o próprio destino da sua atividade. Vamos ver como é que acontece isso. De novo, eu volto para o Polanyi. E o Polanyi
Na análise dele de dual control, o elemento chave que ele coloca é essa ideia de boundary condition. Então, assim, o princípio superior de controle, ele guia a atividade do princípio inferior colocando boundary conditions. Essa é a maneira que ele faz direcionamento. Você bota uma parede aqui, o Marcos gosta dessa metáfora, né? Você coloca uma parede aqui, e aí se a bola vem, ela bate na parede e ela vai para lá. Então é uma coisa meio bruta mesmo. Boundary condition, ela coloca o limite da atividade do negócio. Certo? E aí quando você analisa a ideia de boundary condition, você basicamente chega nessas três underlying assumptions que estão lá no paper dele, de maneira às vezes explícita, às vezes implícita, que é boundary condition é sempre algo que é colocado a partir de fora. Então alguém coloca a parede lá para a bola bater e ir para o outro lado, não é a própria bola. Boundary condition é um negócio que fica fixo e parado durante toda a operação do sistema. E boundary condition é sempre alguma coisa que o princípio de alto nível coloca para controlar o princípio de baixo nível. E isso aqui, de fato, é tudo verdade. E quando você para pensar em máquina, em geral, a gente está falando de máquina mecânica, e todas as nossas intuições de que máquina não é um negócio interessante, sequer como metáfora para pensar cognição, elas basicamente derivam disso aqui. Você não acha que é interessante porque é tudo assim. Mas quando você para pensar em máquinas computacionais, você vê que elas têm uma lógica toda ao contrário disso. Então, assim, eu vou mostrar que esses três princípios viram do avesso e eu vou começar de baixo para cima. Tá? Então, o princípio de baixo é as boundary conditions são sempre colocadas pelo princípio superior. Mas a gente viu agora há pouco no nosso dual control que os símbolos da fita afetam a execução da máquina. Logo, você tem a ideia de que eu tenho boundary conditions sendo impostas a partir de baixo e não a partir de cima. Essa ideia aqui é legal, também está faltando alguns rótulos aí na figura que eu não consegui fazer hoje de manhã, mas a ideia é de que quando você tem esse tipo de estrutura hierárquica, essa máquina aqui controla a atividade dessa máquina aqui com relação às manipulações que ela vai fazer aqui. Em geral, quando você faz isso em computação, você não faz isso só uma vez. Esse cara fala, faça isso, ele faz. Agora faça isso, ele faz. Agora faça isso aqui, ele faz. Ou seja, tem um processo de repetição aqui, onde esse cara manda esse cara fazer várias coisas. Só que a cada vez que esse cara manda esse cara fazer uma coisa, na verdade é uma boundary condition que está descendo aqui, falando, vá para lá, vá para cá, vá para o outro. Mas se agora é vá para lá, vá para cá e vá para o outro, na verdade são boundary conditions diferentes. Então eu tenho aqui, durante a execução desse sistema, boundary conditions que se modificam durante a operação do sistema. Certo? Só que isso ainda não é interessante, porque você pode imaginar, mas foi o projetista que bolou esse regime, essa sequência de modificações, não é? Não é a máquina ainda fazendo isso. Então a gente vai para o terceiro negócio, e você, já vou mostrar, deixa eu mostrar essa figurinha logo, quando você monta coisas mais complicadas, você cai nessa situação em que, aí seriam aquelas máquinas de estados abstratos que eu pulei, onde as boundary conditions que guiam o comportamento do sistema são construídas especificamente para aquela tarefa que está acontecendo. Agora vamos para a figurinha que é fácil entender. Então, assim, esse é o controlador superior, certo? Essa é a tarefa. Para realizar essa tarefa, esse cara vê que aqui tem um. Porque aqui tem um, esse cara, opa, eu tenho que fazer alguma coisa. Só que ele manda esse cara construir algum valor que depois sobe, que depois desce. Então, eu estou construindo boundary conditions dentro desse processo. Esse cara constrói boundary conditions para esse cara controlar a atividade dessa máquina para fazer uma certa manipulação. E tudo isso, na verdade, foi influenciado por alguma coisa que veio de cima. Ou seja, dentro da situação, eu descubro que tipo de situação que eu tenho. Isso sobe, desce, constrói a boundary condition, sobe de novo e desce para agora sim guiar o negócio. Certo? Assim. Não foi muito bem sucedido de mostrar esse pedaço, mas alguém tem alguma pergunta, talvez. Certo? É um modelinho, é uma instanciação da possibilidade de você ter um sistema que constrói as suas próprias boundary conditions influenciado pela situação externa. Ou seja, não é o projetista que previu a priori tudo o que ia acontecer. Você se confrontou com a situação e você viu, eu preciso disso. Então você vai e constrói uma boundary condition para direcionar um processo que você tem que fazer. Certo? Esse é o lance interessante aqui. Ok, então acabei a minha análise de computação. Tendo acabado a análise do fenômeno de computação, eu chamo a atenção de vocês que isso é a estrutura das ideias que apareceram. O primeiro insight do Turing, a distinção entre símbolos e estados. O segundo insight do Turing, essa observação de que apesar deles terem uma diferença
funcional, eles são elementos da mesma natureza e, portanto, eles podem ser colocados em uma hierarquia de controle e em uma relação recursiva. Esse é o segundo insight do Turing. Uma vez que você tem isso, você tem hierarquias de controle. Você interpreta essa relação entre símbolos e estados como dual control, onde eu tenho direcionamento a partir de dois elementos. Com isso, eu consigo introduzir uma noção de hierarquia conceitual como uma divisão de trabalho, que infelizmente essa é a parte que eu não falei para vocês. E você chega no final com essa circularidade curiosa, que é a ideia de que você tem uma máquina que constrói suas próprias partes. Eu tiro isso aqui como uma espécie de framework conceitual para agora entrar na discussão de cognição. Certo? E tentar entender de maneira correta a relação entre doing e doing, sem doing e sem e sem. Como eu falei para vocês, eu vou fazer isso aqui com algum detalhe e esses dois eu vou esboçar para vocês. Ok? E a gente conclui. Máquinas que controlam o mundo. Então, assim, a gente vem num processo de máquinas fazendo coisas cada vez mais legais. A nossa última máquina era a máquina que controlava ela mesma. Uma ideiazinha pequena aqui de primeiro você precisa adquirir controle sobre você mesmo antes de você ser capaz de controlar as coisas que estão do lado de fora. Nessa hora a gente já sai do domínio da computação, agora a gente vai para o domínio mais familiar para vocês, eu imagino. A gente começa justamente com o Brandon. E o mais engraçado é que você vai no livro do Brandon e o Brandon está falando de autômatos, de programas de computador. Certo? Ele fala assim, olha que legal. Autômatos faz um negócio muito legal, que é, ele pega habilidades primitivas e ele junta para produzir habilidades mais complexas. Exatamente a ideia que eu mostrei antes. A ideia que o Turing já tinha chegado. E ele dá exatamente um exemplo muito parecido com aquelas maquininhas que eu não quis mostrar para vocês, que é, pega uma máquina que faz multiplicação, uma máquina que faz subtração, e você consegue montar uma máquina que faz divisão. Esse é o fenômeno de machine control. Só que o Brandon não está interessado em computação, o Brandon está interessado em vida real, vida concreta, as atividades práticas cotidianas, e ele introduz uma variante dos autômatos, que é os transducing automata, que basicamente você troca aquela coisinha de escrever símbolo e ler símbolo por perceber qualquer coisa e reconhecer essa qualquer coisa como alguma coisa e fazer qualquer coisa. Onde ele dá exemplos do tipo assim, discernir poesia que é do tipo lírico. Então, em vez de reconhecer que ali eu tenho um zero, agora eu tenho essa capacidade de discernimento. E na hora de fazer alguma coisa, em vez de trocar o zero por um, ele fala, você pode pintar um quadro com uma boa composição. Então, assim, vale qualquer coisa. Mas por quê? Porque o importante, na verdade, não está aí. O importante está na ideia de que, não importa quais sejam as habilidades primitivas iniciais com que você começa, essa estrutura de estados e autômato permite você jogar para o nível superior e ter uma atividade mais complexa que toma essas atividades iniciais como habilidades primitivas. E a ideia, então, aqui, que ele não explicita desse jeito, mas eu estou explicitando desse jeito, é que os mesmos princípios organizacionais que estão nas máquinas computacionais também estão por trás da nossa capacidade de produzir comportamento elaborado na realidade. Mas aí eu chamo a atenção de que, o Brandon viu o primeiro insight do Turing. Mas ele não viu o segundo. Ele não viu a recursão inerente que está associada à ideia de controle. Que é aquela ideia de que uma vez que você explicitou alguma coisa, uma vez que você explicitou a estrutura de controle, a própria estrutura de controle explicitada pode ser alvo de manipulação e pode ser controlada. Isso foi o que ele não viu. E na hora que ele não viu isso, ele perde as hierarquias de controle, perde um monte de coisa legal que acontece com aquele jogo do dual control. Ele perde tudo isso, mas apesar disso, ele tem algumas ideias bacanas que permitem mostrar a história completa. E essa é a observação que eu acho mais legal, que é a seguinte, ele fala assim, o que é um símbolo, né? Ele fala assim, o símbolo é qualquer coisa. Da mesma forma que uma ação ou uma percepção pode ser qualquer coisa, um símbolo é qualquer coisa, mas as características de um símbolo são basicamente é algo que pode ser reconhecido e algo que pode ser produzido. Então, qualquer coisa que eu sou capaz de reconhecer e eu sou capaz de produzir, eu posso pensar naquilo como um símbolo. Então, por exemplo, eu posso pensar num certo arranjo dos objetos nessa mesa como símbolo, porque eu posso reconhecer um certo arranjo específico como aquele arranjo, e eu também sou capaz de, na ausência daquele arranjo, vir aqui e produzir aquele arranjo, de modo que uma outra pessoa venha e reconheça aquilo como um arranjo. Então, a nossa
Nosso dia a dia de se relacionar com as coisas da realidade pode ser percebido à luz de manipulação de símbolos, nesse sentido de símbolos, de como sendo coisas que podem ser reconhecidas e produzidas por esse agente que está atuando ali dentro do ambiente. Mas isso ainda não é o segundo insight do Turing. Isso já, assim, até aqui o Brandon vai. Eu falei, ele não tem o segundo insight, mas ele chega até aqui. Então, como é que a gente chega até o segundo insight? Bom, quando a gente tem duas observações adicionais. A primeira eu já dei para vocês, né? O que é essa coisa que nós reconhecemos e produzimos no contexto das nossas manipulações? Bom, são basicamente estados de objetos. Certo? E aí já tem uma coisa gozada aqui que... aquilo que vai fazer papel de símbolo, na verdade, são os estados de coisas. Os nomes aparecendo nos lugares errados, né? Mas a coisa mais legal é que vamos bem devagarinho, porque esse pedaço é chave. Já consegui construir com vocês uma ideia de símbolos como sendo coisas que eu sou capaz de produzir e reconhecer como sendo aquela coisa, tá? O segundo passo é observar que esses símbolos, na verdade, são, no contexto de atividades práticas, são estados de coisas, a maneira como as coisas estão organizadas, tá? O terceiro passo é observar que, na medida em que eu sou capaz de reconhecer certos estados de coisas como sendo esse, não o outro, eu posso usar esse estado de coisas como uma referência para guiar outras coisas que eu faço. Então ele vira uma espécie de princípio de controle. Então aquilo que eu controlo e manipulo também pode ter o efeito de controlar a minha própria atividade, no sentido que orienta para onde eu vou agora. Você tem essa ideia de que aquilo que é símbolo também faz o papel de estado, e esse é o segundo insight do Turing. É engraçado, né? Os nomes às vezes atrapalham a gente, né? E é isso que às vezes a gente atrapalha a gente a descobrir as coisas. Aquilo que era estado, eram os estados de coisas. Você precisa do Brandon chamar a atenção de que aquilo é símbolo. E depois que ele chamou a atenção de que aquilo é símbolo, no sentido funcionalmente funciona como símbolo, você precisa de um segundo insight para perceber que aquilo que é símbolo, na verdade, faz o papel de estado, mas agora é estado de controle. Aí você percebe que símbolo e estado é a mesma coisa, estado de coisas, e aí você tem o segundo insight de tudo. E aí tem um exemplozinho só para a gente dar um refresco nas abstrações e ir para o mundo concreto. Então a gente vai ilustrar aqui de que maneira a noção de dual control aparece no nosso cotidiano de manipulações de coisas no mundo. Então, para mostrar o dual control, eu preciso mostrar o higher principle of control, depois o lower principle of control. O higher principle of control é ilustrado por essa historinha, onde você observa que no nosso cotidiano de manipular coisas, é muito comum que, quando você vai fazer uma coisa um pouco mais complicada, antes de começar a fazer a coisa, você bota as coisas no lugar. Você fecha a válvula, você coloca uma coisa, fixa as coisas num certo lugar, né, umas com as outras. E depois que as coisas estão no lugar, aí você vai fazer aquilo que você tem que fazer. Para mim, na minha cabeça, aqui é um encanador trabalhando, certo? O encanador ele veio consertar o vazamento da pia. Mas ele não conserta o vazamento da pia. Ele primeiro começa a colocar as coisas nos devidos lugares. E isso é ele manipulando as coisas primeiro como símbolos e colocando elas nos lugares. E depois ele se volta para o vazamento. E ao ele se voltar para o vazamento, ele pega aquelas coisas que ele colocou no lugar no início e usa elas como a referência para guiar o trabalho dele. Então, aquelas mesmas coisas, no primeiro momento, eram símbolos e depois elas são estado. E às vezes você ainda tem que fazer isso várias vezes. Você bota as coisas no lugar, faz um negócio. Depois volta, mexe nas coisas, faz um negócio. Qualquer coisa complicada, você tem que fazer em várias etapas. E aqui a ideia de hierarquia de controle. Quem é o lower principle of control no contexto de atividades práticas? É a observação de que quando você mexe com zeros e um, tudo é muito fácil, não é? O zero é sempre o zero, o um é sempre um, e se você falar para o zero, vire um, ele vira, ele obedece. Não tem nenhuma questão envolvida, né? Mas com objetos da vida prática, o Marcos mesmo estava chamando a atenção, ó, toma cuidado com esse bicho aí que a pilha vai cair. Ou seja, você vai manipular ele, só que ele não responde exatamente como você
imaginaria que ele ia responder. E aí você precisa de alguma forma se adaptar ao jeito como ele responde. E nessa hora é ele controlando a sua atividade. O curso da sua atividade é controlado também, não só por aquilo que você quer fazer, mas pela maneira como os objetos respondem à sua tentativa de manipular eles. Isso é o Lower Principle of Control. E muitas vezes você não tem a menor ideia de como o objeto funciona e você tem que ficar cutucando ele, que nem a gente agora há pouco estava tentando fazer, para fazer o computador voltar a funcionar da maneira como ele devia. A gente não sabe muito bem como o computador funciona, então a gente fica ligando e desligando e em geral funciona. E o que é mais legal é que você não tem só o Higher Principle of Control, Lower Principle of Control, você também tem aquela circularidade engraçada que a gente viu agora há pouco. E essa circularidade é ilustrada quando você trabalha com ferramentas. Então, assim, vou fazer de novo referência àqueles estados abstratos que eu não passei, mas eu vou chamar a atenção para vocês de que uma ferramenta, ela não é um objeto como outro qualquer, concreto, mas ela é uma espécie de estado objeto abstrato, no sentido de que ela é, por exemplo, um martelo. O que é um martelo? Bom, não é aquele martelo, nem o outro martelo, mas é um martelo. E ele serve para fazer coisas também genéricas, tipo dar marteladas. Não essa martelada ou aquela martelada, mas marteladas em geral. Então, ferramentas entram no jogo das manipulações de objetos concretos com essa característica de um certo estado abstrato, né? E a segunda observação é que, às vezes, quando você vai trabalhar com ferramentas, você tem que ter as ferramentas certas para trabalhar. Porque se você tiver ferramentas ruins, você não consegue fazer o trabalho. E aí, na hora que você não tem boas ferramentas, o que você faz? Você adapta as ferramentas que você tem, que não são para tarefa, e você tenta fazê-las funcionar, ou você larga elas e constrói novas ferramentas. E aí a observação é que uma pessoa que constrói suas próprias ferramentas é como uma máquina que constrói suas próprias partes. Então é a mesma estrutura causal, esse é o insight aqui, a mesma estrutura causal que estava por trás do fenômeno de computação que a gente expôs na primeira parte, seria também a mesma estrutura causal que está por trás das nossas manipulações no mundo, que seria ilustrado basicamente por isso. Você tem o primeiro insight, que é a ideia de que você elabora atividades mais complicadas a partir de atividades simples. O segundo insight, que é essa ideia de que as mesmas coisas que fazem o papel de símbolo fazem o papel de estado, tudo é estado de coisas. Você tem a relação de duas controls, dois afetam o curso da atividade, você tem hierarquias de controle e você ainda tem essa circularidade engraçada. Certo? Bom, basicamente a minha palestra quase acaba aqui, porque eu não tenho mais nenhum slide com conteúdo. Agora eu vou entrar na parte que eu não tenho, onde, primeiro, eu faria com vocês aquilo que eu chamei de getting the relation between saying and doing right. And getting the relation between saying and doing right é basicamente entender ela como uma relação de dual control. De novo, a gente tem o Brandon dando a primeira pista, dando o primeiro insight do Turing, chamando a atenção de que linguagem depende de práticas. O Marcos estava chamando a atenção disso o tempo todo, né? O jogo linguístico, ele já existe num jogo social de normatividade, etc, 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 mas ele só vê um lado da história de novo, como sempre. O segundo lado, que é a linguagem também tem um efeito, a linguagem existe e pressupõe um conjunto de práticas sociais. Isso, digamos assim, é essa direção de controle. E uma vez que a linguagem aparece, ela tem um papel estruturante naquele conjunto de práticas. Isso é o higher level of control. Higher Principle of Control, atuando. E quando você faz a análise, você de novo encontra tudo de novo. Você encontra o primeiro insight, que é essa ideia de que o papel da linguagem na elaboração das práticas para que elas fiquem mais complicadas, ou seja, linguagem como Higher Principle of Control, distinto das práticas, das habilidades práticas como Lower Principle of Control. Você tem uma noção de segundo insight, que é a ideia de que as sentenças, elas aparecem como símbolos, coisas que eu sou capaz de reconhecer e produzir, mas elas realizam, na verdade, o papel de estados, atividade, aquilo que controla a minha atividade, minha manipulação. Você tem o dual control, que eu já falei, e você tem, basicamente, a estrutura da máquina de Turing. Do lado de cá, estados quádruplas e símbolos na fita. Do lado de lá, que não tem espaço, sentenças, doings, states of a mesma relação. A última parte seria composta de duas etapas, né? Onde eu vou falar de máquinas que são capazes de falar sobre as suas próprias atividades. E aqui eu pego duas caronas no Brandon.
primeira carona é na ideia dele de do papel expressivo da lógica, e a segunda carona é a racionalidade elucidativa. E quando eu digo carona, porque eu pego o argumento do Brandon e eu faço isso. Né? Mas eu pego ele prontinho e não faço nada, só troco algumas palavras e tenho o meu argumento. Esse aqui vale a pena? Eu não sei. Acho que essa é a parte mais interessante para vocês. O Brandon chama a atenção de que o vocabulário lógico tem a função de expressar regularidades que já estão na prática linguística, não é? Aí você pega o mesmo argumento e chama a atenção de que, da mesma forma que você tem vocabulário lógico expressando regularidades da linguagem, você tem vocabulário pragmático expressando fatos a respeito da minha atividade prática. No mesmo tipo de movimento que você explicita um, você explicita o outro. Essa é a primeira carona. A segunda carona é a regularidade engraçada do Brandon. Desculpa, a circularidade engraçada do Brandon. Que é ele chamando a atenção para o fato de que, uma vez que você explicita um fato que estava governando as suas práticas linguísticas, você pode examinar esse fato e eventualmente modificar esse fato e modificar sua prática linguística, não é? Da mesma forma, uma vez que eu explicito os meus doings, eu posso examinar esses doings, modificar ou rejeitar esses doings e modificar a maneira como eu faço as coisas. Tá? Por que que o Brandon chama isso de elucidative rationality? Porque nesse processo de explicitar a regularidade, a inferência material, que está por trás do jogo linguístico, na verdade eu também estou explicitando o conteúdo dos meus conceitos. Na hora que eu faço esse exame e eventualmente descarto, eu estou modificando os conteúdos dos meus conceitos. Volto para cá. Na hora que o vocabulário pragmático me permite explicitar doings e examinar doings, eu observo que... Não sei falar isso em português. Pragmatic grasp que eu tenho a respeito dos objetos depende... Hã? Pronto. A apreensão pragmática que eu tenho a respeito dos objetos depende fundamentalmente da minha capacidade de fazer coisas com eles. Na hora que eu explicito os meus doings, minha maneira de fazer coisas, e modifico eles, eu estou modificando a minha apreensão pragmática dos objetos. Eu estou modificando a minha apreensão pragmática do mundo onde eu vivo. Eu estou modificando o mundo que eu não vivo. Então eu tenho aqui uma noção de enactive rationality. Eu acho que essa era a parte legal que eu queria chegar com vocês. Eu achava que não ia dar, mas de alguma forma saiu. Essa é uma outra parte legal, onde eu faço uma breve digressão sobre máquinas que falam sobre o mundo. E agora é fácil, né? Uma vez que você tem máquinas que conseguem falar sobre os seus próprios doings, você consegue máquinas que falam sobre os states of affairs que são manipulados por esses doings. Não é difícil conseguir isso. E aí você chega basicamente no problema da representação e tem um raciocínio interessante aqui. Certo? Mas o mais legal não é isso. Esse é o ponto onde eu chego no getting the relation between saying and saying doing. Right. Getting the relation between saying and saying, right? Mas que relação é essa entre saying and saying? O primeiro saying são os doings explicitados. O segundo saying são os states of affairs explicitados. Então agora você tem um jogo de doing explicitado com state of affairs explicitado. Instrução para manipular dados. E aqui já acaba. Muito obrigado.